Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao Página em Branco, o espaço aqui no YouTube do Cinemascope, onde eu compartilho algumas técnicas de escrita para espantar o fantasma da temível Página em Branco. E hoje eu queria começar o vídeo fazendo uma pergunta para vocês. Quantas vezes vocês já leram por aí em algum livro de roteiro ou assistiram em algum curso que um filme deve ter apenas um protagonista e que esse protagonista deve viver uma trajetória de mudança que leve ele do ponto A ao ponto B e que ao final ele saia aí irremediavelmente mudado de como ele começou essa história? Falando por mim, eu já vi isso inúmeras vezes. E, na verdade, essa máxima ela tá corretíssima, né? Para quem está começando a escrever roteiros, é mais fácil estruturar uma história assim. Só que essa não é a única forma de se contar uma história. Como a gente vê por aqui no Página em Branco, existem múltiplas maneiras de você narrar os acontecimentos. Eu estava pensando um dia desses sobre as histórias que possuíam mais de um protagonista. Porque sim, existem várias histórias. E aí, quando eu comecei a pensar sobre isso, me vieram aí à cabeça vários filmes que possuem mais de um protagonista. E aí, à medida que eu fui estudando aí, me aprofundando nesses temas, nessa pesquisa, eu encontrei o conceito de dupla jornada, que é o que eu uso para basear essa análise que eu vou fazer aqui hoje e apresentar para vocês diversas maneiras de se contar uma história com mais de um protagonista. Vamos ver como é? Os protagonistas são o ponto central de qualquer história. A principal força narrativa que passa por transformações físicas, emocionais, intelectuais e espirituais. O mundo imaginado pelo roteirista é revelado ao público por meio do protagonista, e a audiência se interessa ou não pela história a partir da capacidade de gerar empatia que o protagonista possui. Lembrando que o protagonista precisa ser empático, e não necessariamente simpático. Por conta da importância do protagonismo, muitos autores afirmam que filmes devem ter apenas um protagonista. Rachel Bellum, no livro Blueprint of Screenwriting, é bem direta quanto a isso. Ela diz: você só pode acompanhar a jornada de um personagem em seu roteiro. Claro que pode existir mais de um indivíduo importante, mas é preciso ter apenas um protagonista. Se você seguir mais de um ponto de vista, o roteiro perderá o foco e se tornará confuso. Bellum está correta. Múltiplos protagonistas podem convulsionar uma história. É preciso considerar se a narrativa realmente precisa desses personagens, ou se ficaria mais direta com apenas um. Além disso, a escolha por mais de um protagonista tem que apresentar um sentido no filme e uma transição suave entre as duas perspectivas. Isso porque a audiência pode ficar perdida se a narrativa for alternada bruscamente. A chave é que os dois arcos caminhem juntos, costurando assim o interesse do público de cena em cena. Criar um roteiro não é nada fácil, e essa tarefa fica ainda mais desafiadora quando existem múltiplos protagonistas. Porém, apesar de complexa, é possível escrever um filme com mais de um protagonista de maneira bem sucedida. Roteiros com mais de um protagonista precisam correlacionar as trajetórias, independente se elas acontecem juntas ou separadas. De toda maneira, a transformação irreversível de um dos personagens deve coincidir com a do outro, de forma importante. O roteirista Scott Myers propõe uma distinção interessante. Para ele, existem dois tipos diferentes de histórias: aquelas de coprotagonismo, onde os personagens dividem a mesma jornada, e o duplo protagonismo, onde cada um tem sua própria via de transformação. Os exemplos mais óbvios de coprotagonismo são encontrados em comédias, desde o Período Silencioso, com O Gordo e o Magro, passando pela Era Clássica, com O Aconteceu Naquela Noite, acertando sucessos para a família como Tudo por uma Esmeralda, e chegando em produções mais atuais, como Debby & Lloyd, Noivas em Guerra e Bill e Ted em Cara e Música. O coprotagonismo também é comum em thrillers e narrativas policiais. Já entre as histórias com duplos protagonistas, encontramos representantes de quase todos os gêneros. De Toy Story a Batman vs Superman, de Thelma e Louise ao Segredo de Brokeback Mountain. Essa estratégia também é fácil de ser identificada em roteiros para TV, que possuem características diferentes, como a necessidade de construir histórias episódicas, mas que ao mesmo tempo alimentem o arco da temporada. Os exemplos são vários. Arquivo X, Sobrenatural, Two Broke Girls, Killing Eve, Game of Thrones e assim por diante. A roteirista Linda Aronson apresenta categorias diferentes para histórias com mais de um protagonista. Para ela, existem seis tipos de narrativas simultâneas, mas apenas três são construídas de maneira linear, e vamos falar sobre elas aqui. O primeiro estilo é a narrativa tandem. Nela, enquadram filmes que possuem histórias de igual importância ocorrendo simultaneamente, como Vida de Cidade, Traffic, Ninguém Sai Limpo e Lantana. Essa forma também é muito popular na TV, que herdou tal característica do teatro. Nesses filmes, geralmente bem didáticos, é comum termos histórias de uma comunidade inteira.
Para evitar que o roteiro saia do controle e o público acabe assistindo a uma série de cenas desconexas, os autores usam vários artifícios, como enredos abrangentes que sirvam de guarda-chuva para todas as tramas. Filmes desse tipo apresentam ainda uma montagem mais truncada, além de demais artifícios que impeçam a história de se tornar previsível. Outro estilo é o de múltiplos protagonistas, que coloca os personagens principais em missões, reuniões ou cercos, sejam eles físicos ou emocionais. Alguns exemplos são Beleza Americana, Pequena Miss Sunshine e Vingadores. Títulos com histórias familiares também tendem ao múltiplo protagonismo, como Sete Dias Sem Fim. Quando estruturados de forma incorreta, os roteiros que criam múltiplos personagens acabam andando em círculos, principalmente se acontecem em ambientes estáticos, como reuniões. Outro problema recorrente são as várias histórias pregressas, que exigem uma grande pesquisa para que façam sentido e não fiquem confusas. O segredo é construir as histórias ao redor de protagonistas que se comportam como diferentes versões do mesmo indivíduo. Se o arquétipo é o soldado em guerra, por exemplo, é possível dar destaque às suas inúmeras facetas, como o soldado corajoso, o armamentista, o covarde e o de bom coração, todos eles personificados individualmente. A terceira terminologia proposta por Aronson é a da dupla jornada. Aqui temos dois protagonistas da mesma importância que desenvolvem suas trajetórias juntas, separadas ou em paralelo, unidos fisicamente, emocionalmente ou de ambas as formas. Por ser recorrente vê-los interagindo em separado com outros personagens, a história precisa de três arcos narrativos para ser estruturada. Procurando Nemo, Os Infiltrados e A Vida dos Outros são produções com esse tipo de protagonismo, além de Os Suspeitos. Dirigida por Denis Villeneuve, Os Suspeitos acompanham dois personagens principais. O primeiro é Keller Dover, vivido por Hugh Jackman. Um carpinteiro de Boston tem a filha sequestrada misteriosamente e procura fazer justiça com as próprias mãos. Em paralelo, temos o detetive Locke, vivido por Jake Gyllenhaal, responsável pela investigação e reconhecido por sua competência, já que nunca deixou um caso sem solução. Cada um do seu jeito, eles fazem de tudo para encontrar a garotinha desaparecida. O roteiro escrito por Aaron Guzikowski é um bom texto com duplo protagonismo, pois cada personagem possui um arco narrativo próprio que converge ou corre em paralelo com o outro. Já se pensarmos na estrutura de dupla jornada proposta por Linda Aronson, conseguimos perceber em Os Suspeitos as três linhas narrativas sugeridas pela roteirista. A linha A é a de Keller Dover. Desesperado para encontrar sua filha, Dover não espera pela força policial e age por conta própria, descobrindo o cativeiro no terceiro ato. A linha B é do detetive Locke. Caminhando dentro da lei, Locke vai atrás de assediadores da região e acaba encontrando a pista do cadáver no porão da igreja. Seguindo a investigação, ele prende Bob Taylor, outro suspeito, e eventualmente chega ao cativeiro. A linha C é a jornada compartilhada. Os dois protagonistas se encontram várias vezes ao longo do filme. Dover sempre em busca de respostas e Locke, ora partilhando detalhes da investigação, ora seguindo o próprio Dover, que também começa a agir de maneira suspeita. Um artigo da revista Creative Screenwriting justifica o uso do duplo protagonismo como forma de olhar a história sob diferentes perspectivas e aumentar as maneiras de interação entre os personagens. Como dissemos aqui, ao realizar essa escolha, o roteirista precisa estar ciente dos obstáculos, que vão além daqueles apresentados durante a escrita de roteiros mais convencionais. Bom, pessoal, é isso que eu tinha preparado para vocês hoje. Espero que vocês estejam aí, assim como eu, pensando sobre as narrativas que possuem mais de um protagonista, como escrever uma história dessa forma, utilizando os conceitos que eu apresentei aqui, né, sobre a dupla jornada, sobre o duplo protagonismo, sobre o multiprotagonismo. Aqui na descrição eu linkei também os livros e as matérias, né, os sites que eu utilizei para construir esse vídeo. Se vocês quiserem saber um pouco mais, é só dar uma olhadinha por lá. Eu queria dizer que eu fiquei muito interessado sobre esse assunto, vou pesquisar ainda mais sobre o tema, talvez surja um outro vídeo sobre isso aqui no Página em Branco, e gostei demais de ver como esses conceitos aí, eles conseguem ser encaixados tão bem no filme do Denis Villeneuve, Os Suspeitos, e como a gente tem aí dois protagonistas, né, que vão traçando as suas histórias e como elas culminam no final. Queria reforçar que, se vocês quiserem saber mais assuntos sobre cinema, não esqueçam de nos seguir lá no Instagram, no @cinemascopebr, e também no nosso canal do Telegram. Os dois estão listados aqui na descrição. Por lá a gente publica periodicamente
conteúdos relacionados não só ao roteiro, mas ao cinema em geral. E se vocês quiserem também compartilhar aqui nos comentários o que vocês acharam sobre o duplo protagonismo, né? E também sobre os exemplos que eu trouxe, fiquem super à vontade, eu vou adorar saber a opinião de vocês, assim como também fiquem à vontade para sugerir novos temas aqui para o Página em Branco. É isso, um grande abraço e até mais! Quer ter acesso a conteúdos mais aprofundados sobre cinema? Então conheça a plataforma de cursos do Cinemascope. Nela, você encontra aulas imersivas sobre cinema nacional e internacional, ministradas por professores multidisciplinares. Os cursos são 100% online e podem ser feitos de onde você estiver. Os alunos também recebem e-books exclusivos e certificados digitais, além de participar de grupos de debate sobre a sétima arte. Faça parte dessa jornada de conhecimento com a gente. O link para saber mais está na descrição.